Oi, gente! Sejam muito bem-vindos ao meu canal. Eu sou a Liandra e eu conto relatos sobrenaturais aqui para vocês de segunda a sexta, né? Todos os dias, às 18 horas. Lembrando também que eu posto relatos mais curtos lá no meu TikTok e no meu Instagram também todos os dias. E essas redes sociais vão estar aqui embaixo na descrição. Se você tiver algum relato para me enviar, vocês podem estar me enviando pelo e-mail, que também vai estar disponível aqui embaixo na descrição. Agora, sem muita enrolação, vamos para o nosso relato de hoje. Oi, Leandra, me chamo Alice e gostaria de contar a história da minha tia, que aqui eu vou chamar ela de Flor. A Flor era a filha mais nova de 10 irmãos e desde pequena ela foi se mostrando uma criança muito diferente. A Flor, ela tinha sonhos premonitórios, ela sentia quando alguém da família ia falecer ou então ficar doente e ela também dizia ver pessoas que já faleceram. E assim, Leandra, os seus pais eram muito, mas muito evangélicos e não viam isso com bons olhos. Para eles, e segundo a crença deles, aquilo não era de Deus e sempre repreendiam quando a Flor tocava nesses assuntos. E por conta desse dom de Flor, ela era a filha deixada de lado, vamos dizer assim. Porque os meus avós, eles não aceitavam esse dom da Flor. Então isso fazia com que eles deixassem ela muito de lado e tratassem ela realmente como uma filha meio que rejeitada. Bom, Leandra, essa história mesmo começa quando a Flor tinha 15 anos. Nesse dia em questão, ela foi de bicicleta junto com uma amiga até uma cachoeira aqui da nossa cidade. E ali, entre um mergulho ou outro, a Flor acabou se machucando. Ela bateu a cabeça em uma pedra e teve que se levar às pressas para o hospital, pois a cabeça dela estava sangrando muito e ela ficava falando que estava sentindo uma dor muito forte de cabeça. Lá no hospital, ela levou vários pontos, pois o corte de fato havia sido muito profundo, mas não foi nada muito grave. Então, assim, no mesmo dia, ela foi liberada para casa. O problema foi que a Flor, ela ficou tipo em silêncio esse tempo todo. E ela era uma pessoa muito faladeira e é óbvio que todo mundo próximo a ela estranhou aquela atitude. E assim, ela ficou mais ou menos uns 3 dias em total silêncio, ela não falava absolutamente nada, só quando alguém chegava e perguntava alguma coisa e ela respondia só o básico também. Então, até que a sua mãe resolveu perguntar para ela o que que havia acontecido, o porquê dela estar naquele silêncio todo. A Flor então disse que durante o mergulho em que ela bateu a cabeça na pedra, ela sentiu como se tivesse ido para o futuro. E lá visto algo terrível. Ela viu um acidente com pessoas da família e ela conseguiu ver que aquilo destruiu toda a sua família. Foi algo muito pavoroso e aquilo deixou ela muito abalada. Ela também contou que conseguia ver que aquele acidente foi causado por alguém próximo a eles e que a pessoa fez aquilo de propósito para o acidente acontecer, mas que ela não conseguiu ver o rosto da pessoa, mas ela sentia que era alguém próximo. Sua mãe então disse para ela tirar aquilo da cabeça porque era bem provável que tudo aquilo foi por causa do acidente, porque ela bateu a cabeça na pedra. E isso fez ela ver essas coisas. Mas, gente, a Flor estava certa do que ela havia visto. Ela sabia que tinha alguma coisa ali. E o pior é que isso deixou ela completamente paranoica. Ela não queria andar de carro mais, porque o tal acidente que ela viu foi um acidente de carro. Ela tinha medo de sair de casa e também toda vez que seus pais ou irmãos saíam de casa, ela ficava pelos cantos da casa chorando com medo de que o que ela viu se cumprisse. Ela também ficou muito paranoica por lembrar que ela viu que o tal acidente havia sido causado por alguém. E pois bem, ela botou isso na cabeça e passou a não confiar em mais ninguém. Ela tinha medo de qualquer um que chegasse perto dela. Nessa época, por diversas vezes, a minha bisavó, que era a avó de Flor, né, recomendou que sua mãe levasse ela em uma benzedeira ou em um centro espírita, porque aquilo que a menina tinha era uma mediunidade mal trabalhada que estava fazendo ela sofrer. Mas, como eu disse anteriormente, a sua mãe era muito evangélica e ela não aceitava essas coisas. Para ela, a Flor estava era com o diabo no corpo. Mas enfim, Leandra,
Dadas as circunstâncias, quando a Flor estava com 16 anos, os seus pais resolveram internar ela em uma clínica, pois a convivência com ela estava muito difícil. Eles não aceitavam a sua mediunidade e, para eles, a Flor estava ficando louca. Por eles serem muito evangélicos e não aceitar bem essa situação, eles simplesmente passaram a fingir que a Flor não existia. Então, as poucas visitas que Flor recebia no local onde ela estava internada, era de seus irmãos, pois os seus pais não iam ver ela de jeito nenhum. Até que se passaram ali 2 anos e a Flor ainda estava internada, até que um dia seus irmãos foram fazer a visita, como sempre faziam, né, de costume. Mas desta vez tinha uma pessoa a mais. Era o noivo de sua irmã mais velha. E, gente, na hora que a Flor viu aquele rapaz, a sua expressão mudou na hora. Ela ficou pálida, mas se manteve calma e agradável, pois ela sabia que, dependendo da forma como ela agisse ali, os seus irmãos talvez nunca mais voltariam ali para visitar. Bom, no final da visita, ela chamou a minha mãe num canto e disse: Patrícia, no caso Patrícia é o nome da minha mãe, Patrícia, esse é o rapaz que vai destruir a nossa família. Na minha visão, eu não vi o rosto dele, mas eu sei que é ele. Eu sei que ninguém acredita em mim porque me acham louca, mas por favor, toma cuidado e cuida do pai e da mãe também por mim. Quando minha mãe, a Patrícia, chegou em casa, ela contou isso para sua mãe e para o seu pai, que é óbvio, caçoaram da situação, dizendo que Flor estava com ciúmes, porque a família estava crescendo e ela estava presa lá, e não poderia se casar ou namorar como sua irmã. Eu esqueci de mencionar antes, Leandra, mas os meus avós eram muito ricos nessa época. O meu avô tinha uma criação de porcos, e com o passar dos anos, o dinheiro só ia aumentando cada vez mais, pois os filhos iam ficando mais velhos e o ajudando, e isso fazia com que a empresa só aumentasse. Mas enfim, mais 2 anos se passaram e infelizmente a Flor veio a falecer, devido a uma tuberculose que ela contraiu. E pasmem, gente, nem no velório os meus avós foram. Eles literalmente fingiam que a Flor não existia. 1 ano após a morte da Flor, aconteceu a tragédia que a Flor tanto alertava a todos desde o incidente ali da cachoeira. Em um final de semana, os meus avós iam fazer uma viagem até São Paulo e era uma viagem de negócios. Essa viagem ia ser feita de carro mesmo e nessa viagem foi a minha avó, meu avô, seu filho homem mais velho, que até então era ele que era o sucessor do meu avô nos negócios, então junto do meu avô, ele também era um CEO. Junto com meu avô, ele meio que comandava, enquanto os outros filhos eram como empregados. Junto também estava a esposa desse meu tio mais velho e o filhinho deles de 1 aninho de idade. Junto também estava uma tia minha que era a contadora dos negócios. No meio da estrada, o carro do meu avô perdeu os freios e caiu em uma ribanceira muito, mas muito alta. Infelizmente, a única sobrevivente do acidente foi a minha avó, que inclusive, gente, demorou meses e mais meses para poder se recuperar. Com a morte do meu avô e do seu filho mais velho, a sucessão da empresa passara para o filho mais velho que tivesse, que no caso seria aquela minha tia na qual seu noivo, na época que causou o espanto em Flor, até que ela disse que ele seria o causador de tudo, lembram? Então assim, essa tia foi a tia que herdou, digamos assim, a sucessão do cargo. E como quando o acidente aconteceu eles já estavam casados, ele automaticamente passou a cuidar da empresa também junto com essa minha tia. A minha avó, gente, na época, ela mudou muito, mas muito mesmo depois desse acidente. Ela praticamente virou outra pessoa. Ela se fechou e todos percebiam que ela começou a se arrepender de como ela tratou a Flor no passado. Ela até, inclusive, começou a visitar o túmulo de Flor e ficava lá horas e horas conversando no túmulo com ela. E na época, gente, a minha avó começou a notar muito entusiasmo desse tal genro para assumir a empresa diante daquela tragédia toda. Tipo, a família ainda estava devastada e ele meio que estava feliz, sabe? Minha avó então decidiu contratar um investigador particular e ela gastou muito, mas muito dinheiro com isso.
E por meses esse investigador ficou ali na cola desse genro sem ele perceber. E o tal detetive conseguiu descobrir que ele realmente havia sabotado o carro para que o acidente acontecesse. Minha avó então gastou mais rios de dinheiro para poder descobrir se minha tia sabia disso, mas ao que tudo indicava, ela não sabia. Minha avó então chamou a polícia, entregou para a polícia todas as provas e ele foi preso. A minha tia, é óbvio, assim como toda a família, ficou muito arrasada, mas óbvio que ela ficou um pouco mais. E pasmem, gente, até hoje ela nunca mais se casou novamente de tão traumatizada que ela ficou por conta dessa situação. A minha avó ainda é viva também hoje em dia e ela já me contou o quanto se arrepende por não ter acreditado em Flor, né, e ter menosprezado ela. Hoje minha avó não é mais evangélica também, pois ela diz que a religião deixou ela muito cega diante de algumas coisas. Ela se arrepende muito de não ter enxergado a Flor como uma pessoa médium e não como uma pessoa com problemas mentais. Mas enfim, gente, esse foi meu relato. Eu espero que goste e que poste ele. Beijos e eu adoro seu conteúdo. Beijo pra você também. Muito obrigada por ter enviado o relato. Eu adorei, eu adoro esses relatos envolvendo mediunidade, assim, onde as pessoas preveem e as outras não acreditam. Isso é muito normal de acontecer. Tem muita gente que não acredita. Que, sei lá, acha que é a invenção da pessoa, igual nesse caso aqui eles achavam que foi porque ela tinha batido a cabeça e, sei lá, ela tinha ficado louca. Mas no final das contas, ela realmente, né, ali no acidente, não sei o que pode ter acontecido, mas durante o acidente na cachoeira, ela de fato conseguiu ver o futuro. Mas sabe o que eu penso também, gente? Eu acho que tem coisas que tem que acontecer e de alguma forma aquilo vai acontecer. Igual, por exemplo, ela realmente ela teve a visão, ela sabia que ia acontecer alguma coisa que ia acabar com a família dela. Mas olha a sucessão de coisas que foi acontecendo para que ninguém acreditasse nela e de fato aquilo se concretizasse. Eu acho que às vezes quando o negócio tem que acontecer, ele vai acontecer e o destino vai arrumar formas para aquilo acontecer. Eu acho que deu para vocês entenderem, sabe? Porque também eu fico pensando, se eles tivessem acreditado nela, como que você também depois não ia deixar, por exemplo, a filha namorar uma tal pessoa porque uma irmã teve uma visão de que ele era uma pessoa ruim? Entendeu? Tipo, na realidade, na hora de pôr esse tipo de coisa em prática, é muito difícil, porque as pessoas vão ficar ali entre realmente ela teve uma visão ou, sei lá, foi porque ela bateu a cabeça durante o acidente ali na cachoeira. Então é muito complicado. Mas enfim, gente, esse foi o relato de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Um beijo, tchau, tchau e até o próximo relato.